Olá, eu sou o professor José Elias e é um prazer estar com vocês. Chegamos em mais uma questão de concurso. Veja a questão de estatística. Um componente eletrônico é fabricado por uma empresa e verifica-se que seu tempo de vida T em dias é considerado uma variável aleatória com distribuição exponencial. Ou seja, f de t significa a função de densidade, não é? É 1 sobre 50 vezes e elevado a menos t sobre 50, com t maior que zero. A probabilidade de que o tempo de vida do componente dure mais que o dobro da média correspondente é igual a? Ora, vamos à solução? Solução. Inicialmente, vamos recordar a distribuição exponencial. E eu vou representar por t. Então você tem que t, vai ser a distribuição exponencial. Dizemos que t tem distribuição exponencial, assim, ó, com parâmetro beta, se sua função de densidade, que vai ser o f de t, for igual a, bem, ó, você vai ter 1 sobre beta e elevado a menos t sobre beta. Isso se o t for maior do que zero, né? E vai ser zero, zero, se o t for menor ou igual a zero. E qual a esperança? Aí vamos recordar aqui. Qual a esperança? A esperança da exponencial, nesse caso, é o próprio parâmetro beta. E a variância? A variância de t, neste caso, vai ser o beta ao quadrado. E a função de distribuição, que eu vou representar por f de t, isto é, a probabilidade da variável aleatória ser menor ou igual que um tzinho, para esse tzinho maior do que zero. Esta probabilidade é 1 menos e elevado a menos t sobre beta. Para t é positivo, né? Ora, se você sabe que a probabilidade do tempo de vida ser menor ou igual a t é 1 menos e elevado a menos t sobre beta, é evidente que a probabilidade desse tempo de duração, desse tempo de vida ser maior do que um tzinho, vai ser o complemento daquilo, e elevado a menos t sobre beta. Isso para tzinho maior do que zero, né? Agora, no nosso caso, ele apresentou essa função de densidade. Observe, por analogia, você conclui que este beta é exatamente 50. Então, nós concluímos aqui que esse t tem distribuição exponencial. Exponencial com beta igual a 50. O nosso beta aqui é igual a 50. E você sabe que a esperança de t é igual beta. Portanto, essa média vale 50. 50 dias. A média é igual a 50 dias. A pergunta deles é a seguinte: a probabilidade de que o tempo de vida, o t, do componente dure mais que o dobro da média correspondente. Ele quer saber qual é a probabilidade desse tempo de vida ser maior do que o dobro da média. O dobro da média que é 50, o dobro de 50 é 100. Ele quer a probabilidade de t ser maior do que 100. Gente, é só aplicar a fórmula. Basta olhar nesse caso. A probabilidade de t ser maior que tzinho é elevada a menos t sobre beta. Portanto, isto vai dar e elevado a menos, o t nesse caso é 100. Sobre o beta é 50. Portanto, isto aqui é igual a e elevado a menos 2. Logo, a probabilidade que ele pediu, a probabilidade do tempo de vida ser maior do que 100, é igual a e elevado a menos 2. Podemos responder agora a questão. Vamos marcar como alternativa correta
A letra B de bola. Letra B na questão de um concurso público. Distribuição exponencial. Eu espero que você tenha acompanhado. Eu desejo a todos uma boa sorte, bons estudos, felicidades e te aguardo para a próxima questão. Obrigado e até lá.